por acaso, achas que tens tempo para ficar com algum dos meus clientes habituais? O que é que você faz? Tudo. Sentes como estou molhada? Sinto. É agora que vais dizer que me amas. Hã? Pensava que as putas não beijavam na boca? Há sempre um cabrão que nos obriga a fugir à regra.